Por esse sambuço para a família Nazaré e a família Pinto. Caneta azul, azul caneta, caneta azul, tá marcada com minhas letras. Caneta azul, azul caneta azul, tá marcada com minhas letras. Todo dia eu viajo para o colégio com uma caneta azul e uma caneta amarela. Eu perdi minha caneta e eu peço por favor, quem encontrou vem pegar ela. Caneta azul, azul caneta azul, tá marcada com minhas letras. A professora, ela veio brigar comigo, porque eu perdi a última caneta que eu tinha. Não brigue, professora, porque eu vou comprar outra canetinha. Caneta azul, azul caneta azul, tá marcada com minhas letras. Tchau pra vocês. Não, só de. Essa é oferecida por Nicozinha. Nicodemas. Nicodemas, essa música. Motorista da ambulância da Mangabeira. Motorista da ambulância de Mangabeira, que é Manuel Gomes arrebentando todo o Brasil inteiro. Tá certo.